Estamos agora com o prefeito da cidade de Cordeiro, Luciano Batatinha, e com o presidente do Clube Cordeiro, o Jorge Novo. Joga a bola pra cá, tá em campo, vambora. Batata, é uma das marcas do seu governo voltar a investir no esporte, de Cordeiro, que estava sem investimento há tanto tempo? Com certeza, e nós nos primeiros 2 anos não investimos no esporte, que eu dei preferência na saúde, na educação, mas agora estamos investindo no esporte, uma parceria também com o Campo do Cordeiro, estamos com o Municipal lá, amanhã tem jogo lá também. E quero agradecer muito a força que o Jorge vem dando também para o Esporte Cordeiro, à frente do Campo do Cordeiro lá, junto com o Pablo, junto com o Michel. Quero parabenizar e parabenizar também os jovens que acabaram de ser campeão aqui agora e os familiares deles também. Jorge, mesmo sem o poder público, o Cordeiro já estava fazendo muita coisa. Agora, com essa parceria, o Cordeiro consegue mais um título novamente. Você acha que essa parceria é fundamental? É fundamental essa parceria, porque o que acontece? O Cordeiro,
ele sozinho, ele consegue fazer algumas coisas. Mas tem muitas coisas que a gente depende do poder público. Esse apoio que o prefeito está nos dando agora é fundamental, porque a gente só tem a crescer, entendeu? João Lucas, você quase não tocou na bola o jogo todo, mas centroavante é assim, tá até com um pouquinho de sangue na boca, tomou as cotoveladas. O importante é fazer o gol do título. Claro, né? O importante é poder ajudar o time, né? Pô, não fizemos nada de o jogo inteiro, mas o gol que classificou, o jogo deu o título, né? É isso. Agora, e essa atenção que você ficou ligado ali na hora que a bola sobrou na mão do goleiro ali? Pô, eu já fiz um gol assim, eu acho. Até que a bola não saia dali, ainda tá em jogo, né? Então eu só não virei de costas. Na hora que a bola sobrou, eu consegui fazer o gol. Fui feliz na finalização. Pra finalizar, manda um recadinho pros seus pais que estão já assistindo em casa. Te amo, mãe! Te amo, pai! Tamo junto. Isso aí, rapaz. Vem cá, goleiro. Vem cá. Você agarrou bem também. Vem cá. Salvou o time quando tava na dificuldade. E a sensação de ser campeão, João? Tipo assim, eu acho que desde ano passado a gente queria ganhar esse troféu. Esse ano a gente dedicou muito, treinamos o ano todo, perdemos na Noroeste. Mas a gente chegou aqui e falamos desde antes, a gente vai ser campeão. A gente deu nosso sangue, fizemos tudo. Aqui é Cordeiro, invicto, perdemos nenhuma. Melhor defesa, melhor ataque. É isso aí, Michel. Michel, e agora? Meu parceiro de TV Serra Norte também, Michel, que tá com o programa Esporte Entre Amigos lá com a gente. Michel, trabalho do Cordeiro realizado, Cordeiro campeão do Sub-3, sua emoção, sua felicidade, mais um título do Calcário para vocês. Então, Léo, você que viu o futebol, você sabe, sem palavras, velho. A gente poder ver a expressão de alegria no rosto das crianças, saber que o trabalho foi, né, edificado, né, até porque a gente sabe que a gente tinha um adversário muito difícil, o jogo muito truncado e, como você falou, né, com o João Lucas, centroavante ali no erro do goleiro, faz o gol, o último lance praticamente do jogo é muita emoção, só tem que agradecer a Deus e essa galera aí que sempre dá essa alegria pra gente, cara, sem palavras. Fechado, Michel, muito obrigado. E é isso, Cordeiro campeão da Copa Calcário 2019.